Eu sou a Márcia Kemp, fundadora da Nanakai. Nanakai significa Irmandade de Mulheres. O trabalho da Nanakai, ele tem uma grande responsabilidade social. Ele tem como objetivo transformar vidas humanas, levando trabalho para os artesãos. Hoje, a Nanakai, ela trabalha fortemente no Peru, Equador e Brasil, conectando as pessoas que precisam de ajuda com pessoas que podem ajudar. Eu trabalhei 25 anos numa empresa de tecnologia e serviços. Eu trabalhava como uma executiva global, tinha um cargo de muita responsabilidade. E em paralelo à minha vida profissional, eu sempre gostei e desenvolvia trabalho voluntário no Instituto da Criança, ligado diretamente ao Pedro Werneck, que foi minha grande inspiração. Foi ali no trabalho voluntário que eu aprendi o quanto que a gente podia impactar positivamente a vida de alguém. E essa foi minha inspiração para eu também querer deixar um legado. Então, o que eu fiz foi unir a minha veia de executiva, empreendedora, com tudo que eu aprendi de trabalho voluntário, sendo uma pessoa, uma cidadã. E aí eu criei a marca com esse objetivo, de transformar vidas humanas, e esse vai ser o meu legado para o mundo. O meu grande insight foi fazendo uma visita numa tribo de Maasai na África, onde eu percebi o grande potencial criativo que aquelas pessoas tinham nas mãos. Eu acho os maçais pessoas lindas, super elegantes. E ali eu tive um insight, então, de transformar o artesanato num objeto de luxo. E por que eu acho que ele é um objeto de luxo? Porque cada peça é feita cheia de sentimentos. E isso, para mim, é de um grande valor. Aquela pessoa, quando ela teceu, ela está pensando assim que com aquele produto ela vai melhorar na vida, ela vai poder trazer um alimento para dentro de casa, vai poder criar melhor os seus filhos. E esse tipo de impacto eu observo muito nos grupos que começaram com a gente há 4 anos atrás. Hoje eu percebo que muitas das nossas artesãs já estão com outro tipo de vida, podendo complementar a sua renda e educar melhor os seus filhos, se alimentar melhor. Então a gente sente claramente um impacto positivo na vida delas, que isso pra gente é muito importante. Hoje a Nanakai, ela atua tanto no Brasil, Peru e Equador. Muitas vezes eu busco os artesãos e hoje eles também me procuram. Por exemplo, eu nunca tinha ido ao Equador, mas um grupo de artesãos me pediram uma oportunidade e eu, na época, eu perguntei como que elas chegaram, como elas souberam da Nanakai, porque eu nunca tinha ido no Equador. E foi muito interessante porque elas me explicaram que elas estavam na rua vendendo os produtos e uma pessoa passou, falou: seu produto é muito bonito, por que que você não procura a Nanakai para vocês poderem estarem trabalhando continuamente? Então o Equador entrou dessa forma e no Brasil eu venho buscando continuamente. Hoje a gente já está desenvolvendo em 3 regiões. Nós somos uma equipe, então eu tenho muitas ideias, eu tenho uma visão global. Fui uma pessoa que eu tive a oportunidade de viajar muito e estudo a indústria da moda, porque para mim a moda é uma indústria, como eu já tive que trabalhar na área de tecnologia em diversas outras indústrias. Então eu penso muito, mas eu também aceito muitas sugestões, porque a arte são das artesãs, é o artesão é que conhece muito melhor o produto dele. Então eu aprendo com eles a tecer e em conjunto a gente desenvolve técnicas e técnicas novas de aprimoramento do trabalho que eles já realizam. E um outro ponto que eu acho também importante ressaltar, a gente acaba promovendo um resgate cultural, porque muitas regiões estariam perdendo essa cultura, né? Muitos filhos não querem mais trabalhar e quando eles observam a mãe ou o pai trabalhando, eles passam também a querer, né, a criar uma, eles criam uma identidade com aquele trabalho que o pai está desenvolvendo, né, e a mãe. E muitos homens, quando eles também perdem o trabalho, eles voltam, começam a tecer com a Nanakai. Então isso traz realmente um complemento para a renda familiar. Cada local recebe uma capacitação específica dependendo do estágio que eu identifico que o grupo está naquele momento. Então a gente faz desde um workshop para aprimorar a técnica de tecer a palha,
como também o artesão, ele se torna um empreendedor, um empresário comigo. Então, a gente passa a trabalhar a área de tecnologia com eles, a trabalhar o aspecto financeiro, controle de produção. Ele passa a ter uma visão muito mais ampla do que simplesmente tecer na palha. E dentro de cada grupo, eu identifico um líder e esse líder, ele passa a receber esses ensinamentos para que ele possa realmente exercer sua liderança e se aprimorar como um empresário. É sempre um desafio trabalhar no Brasil, né? É um país sempre muito desafiador. E o que eu procuro fazer com a Nanakai é manter sempre o comércio justo com os nossos artesãos. E como eu tenho que lidar sempre com a venda para que eles possam estar sempre produzindo, a gente investe muito na questão do marketing, do branding, para mostrar que a gente é uma marca que realmente está muito ligada a pessoas. E a gente desenvolvendo cada vez mais esse marketing, eu espero que os consumidores finais fiquem muito atentos a isso na hora de fazer a sua escolha. Porque sem o consumidor final, a gente não consegue continuar dando um trabalho para o artesão. Eu acho que a principal dica para um empreendedor é ter a paixão, acreditar que ele vai sempre conseguir trabalhar com a sua missão, com o seu objetivo e seguir o seu coração. Para mim, aqui na Nanakai, a palavra impossível ela não existe.